Hoje eu quero a rosa mais linda que houver e a primeira estrela que vier para enfeitar a noite do meu bem. Hoje eu quero paz de criança dormindo e abandono de flores se abrindo para enfeitar a noite do meu bem. Eu quero a alegria de um barco voltando. Eu quero ternura de mãos se encontrando para enfeitar a noite do meu bem. Ah, eu quero o amor mais profundo, e quero toda a beleza do mundo para enfeitar a noite do meu bem. Ah, como este bem demorou a chegar. Eu já nem sei se terei no olhar toda a pureza que eu quero lhe dar. A noite do meu bem, de Dolores Duran. Boa tarde, até amanhã.